crazy. Watch you bend that back for me. We won't stop. Got your feet both locked. You get to fly with me. I can take you down for a ride. I take you around my life. Jaywalking, crosswalking, lip locking, but you. Tá me ouvindo? Pessoal que tá chegando aí, seja muito bem-vindo. Estamos começando aí mais uma edição aí, né? Princess Serie A na telinha de vocês. E aqui já tá aqui a Hell Sports contra TX, TX contra a Hell Sports. Vai ter jogão aí na tela de vocês. Começando aí já no Hard Point. Vamos que vamos, tá chegando aí. Já deixa sua curtida, sua hashtag. Que tem jogão, é jogão monstro hoje. Vamos que vamos, Princess Serie A é campeonato, é full level aí pra vocês. Foi startada já a sala, já chega naquela insanidade, já deixa sua torcida aí, já deixa sua hashtag, é TX ou Hell Sports, deixa aí, já floda de energias positivas aí o chat, vamos que vamos, vem entrando aí as últimas players, vai ter Hard Point agora pra vocês, vai ter jogão TX aí e Hell Sports, vamos que vamos, aguardando aí a última player da Hell Sports entrar, a equipe já vem se preparando aqui. Já vamos na telinha de vocês. Energias positivas, aguenta coração. TX, Hell Sports, Princess Serie A. Vamos que vamos. Uma boa noite a todos vocês que estão chegando aí junto com a gente. É jogão. Daqui a pouco tem mais um jogão aí. Feb e Bard também. Vamos na telinha da Merlin. Vem fazendo a rotação já aí. Equipe da TX. Vem fazendo o avanço. Granadinha na mão. Já tem granadinha pra todo lado aqui agora. Vamos aqui na telinha da Merlin. Rotaciona. Já tá sendo contestado. A Rela Flex já chegou junto, né? Rafa Flex da TX, né? Rafa Flex agora. Faz a rotação. Olha a Cronos ali. Foi pra cima. Não deu não. A Vampira chegou na insanidade. Triple kill aí por parte da equipe da TX. Rotaciona agora. A Roma já foi pra cima. Consegue fazer a eliminação. Hela Flex também em cima da Madame. Vem pra cima agora a equipe. 12-4. Chega daquele jeito. Tem jogão na tela. Hela Flex chegou ali em cima da Kronos. Consegue fazer a eliminação. Vem fazendo a rotação agora as equipes. É TX. É Hell Sports. De Cordate pegou. Abriu aquele pixel lindo. Mas a Tauriel chegou insana também. Conseguiu fazer a eliminação. Vamos na telinha da Merlin, vem fazendo a rotação. Merlin consegue fazer a eliminação em cima da Kronos e arromba em cima da Chofana. Vamos ver quem leva melhor. 37-4. Já tá tudo dominado aí por parte da equipe da TX. Granadinha pro lado, granadinha pro outro. Vai em busca aí do próximo ponto. Foi na granadinha. A Madame da Hela conseguiu fazer a eliminação. Dá uma olhada aqui na Roma, faz a rotação. Vem pra cima, tenta pegar posicionamento. A Merlin também vem rotacionando. A Tauriel, Hela Flex, chegou junto. Fez a eliminação. Dá uma olhada aqui na Tauriel também, tá merecendo, já vai com duas eliminações, vamos ver quem leva melhor, tá contestado, chegou junto, tá de dificuldade aí, já tá tudo contestado, chegou junto, conseguiu aí contestar aí, a equipe da TX, vai aguardando, Madame fez a eliminação em cima da Roma, olha, que spray lindo aí da Hela Flex, vai aguardando, segura posicionamento, segura o hard point, trocou pra secundária, vai aguardando um pouquinho, Chofana chegou daquele jeito, na insanidade, fez a eliminação em cima da Vampira, vai aguardando agora a equipe da TX aí pra vocês, hein? É jogão aí na telinha de vocês, é Princess Serie A, é campeonato, é full level, Hela Flex daquele jeito, Rafa Flex, né? Agora é Hela Flex, Rafa Flex, é pra gente ficar daquele jeito mesmo, é Hela e Rafa, daquele jeito na insanidade, a Hela chegou junto, foi pra cima, fez a eliminação, a Roma fez a eliminação em cima da Madame, vai rotacionando agora a equipe, jogou o escudão ali na porta, vamos ver aí o que, é que a equipe da Hela vai fazer agora, 83-11, vai ter que trabalhar um pouco mais aí o jogo, vai ter que contestar mais aí a equipe da
da rela. A Cronos fez aí uma jogada bonita, recuperou a vida, foi pra cima, fez o Ralph tenta fazer a eliminação, mas a Merlin tá insana. Chegou junto a Tauriel, tenta fazer a eliminação, o Relaflex daquele jeito, fazendo double kill. A Madame também, só na insanidade. Já jogou o trofizinho, tem escudinho ali na porta, vai aguardando aí o ataque da equipe da rela pra tentar contestar aí agora esse ponto. Tá tudo tranquilo, tudo favorável aí por parte da TX. 116 a 11, já passou dos 100 pontos aí, equipe aí da TX, vai trabalhando o jogo, tem jogo ainda. Roma chegou de tempestade, fez aquela eliminação bonita, a Rela conseguiu dominar agora, conseguiu dominar ali o Hardpoint. Chega agora a Relaflex, vem pra cima, vai tentar contestar agora a equipe da TX. Olha esse Ralph lindo que a Merlin fez agora. Esperou um pouquinho, mas foi eliminada. A Rafa chegou junto aqui, tenta fazer a eliminação, mas tinha duas, uma atrás da outra. A Vampira chegou junto também, fez a eliminação em cima da Luna. A Relaflex fez aquela eliminação linda em cima da Chofana. Chegou agora a Roma. Olha a Roma, olha a Roma daquela insanidade. 12 eliminações aí pra conta. Vamos que vamos. A Cronos daquele jeito, vai jogar a granadinha, não deu tempo. Chegou junto ali a equipe da TX. Tá jogando fino, tá jogando que sabe aí. 133-22. Tem que contestar a equipe da Rela. Vem chegando junto aí. São 300 pontos, ainda tem jogo. Dá pra trabalhar o jogo ainda a equipe da Rela Sports, mas a equipe da TX já tá na insanidade. Já chegou junto ali, já tá esperando no próximo ponto aí a Cronos. Não conseguiu, chegou na insanidade a Roma. Fez a eliminação em cima dela, agora olha a Merlin de aniquilador, chegou junto, já deu aquele tiro ali, já tenta fazer a eliminação. Vampira consegue fazer a eliminação em cima da Luna, Roma em cima da Madame, vem fazendo a rotação agora pela parte do meio. Deixa eu dar uma olhada aqui nas meninas que vem rotacionando, aqui é a Rafinha, chega junto, faz aquele bonito, tenta fazer a eliminação, não conseguiu. Deixa eu dar uma olhada aqui agora nas minhas, na Roma, vem pra cima, rotaciona, posicionamento, vem trabalhando o jogo aí agora. A equipe da TX, é agressividade, insanidade aqui pra vocês. Princesa Série A é campeonato aí na telinha de vocês. Chegou a Rafa, faz a eliminação e faz o quê? Double kill, uma kill de pokebola, granadinha, rota de cordate, naquela insanidade. A Vampira já dominou, vem aquela granadinha bonita da Cronos, fez aquela granadinha bonita em eliminação, vem rotacionando, pegou posicionamento a Cronos, olha que costinha, hein? Conseguiu fazer a eliminação, tudo dominado agora por parte da equipe da Rela. 143-50, vem rotacionando, próximo ponto já tá ali, já tá contestado, chegou junto a Tauriel, chegou junto a Madame, foi pra cima, em cima da Roma, consegue fazer a eliminação. Vem trabalhando a Luna, olha essa eliminação, olha esse spray bonito. Vai pra cima agora a Relaflex, pegou costinha, double kill da Relaflex, hein? Na insanidade, fecha 150 pontos agora a equipe da TX. Princesa Série A campeonato na telinha de vocês. Vamos que vamos. Deixa eu dar uma olhada aqui na Rafa. Foi pra cima, tenta fazer o Ralph e a Tauriel também. Deixa eu dar uma olhada aqui nas meninas da Rela Sports. Fechou aí agora, 150-59, vem trabalhando o jogo agora. A Roma vem pra cima, vem tentando fazer a eliminação. Dá uma olhada aqui na Rafa, foi pra cima, fez o Ralph e a eliminação. Vem trabalhando o jogo, olha a Rafa aí, double kill aí da Relaflex, da Rafa. Rafa Flex, Relaflex, é tudo flex aqui por parte da TX. Deixa eu dar uma olhada aqui na Rafa, tenta pegar posicionamento. E as meninas da Rela tá como? Tá tentando fazer o contest. E a Madame? A Madame chega junto, a Vampira também, vem na rotação, tá contestado, vai pra cima, tenta fazer a eliminação, olha, chegou de espinho aí a Madame fazendo triple kill, senhoras e senhores, aí tá chegando junto a equipe da Rela Sports. A Tauriel vem trabalhando o jogo, chegou junto, fez aquela eliminação bonita, mas foi eliminada pela Roma de Tempestade. A Merlin chega junto também em cima da Luna e faz a eliminação, rotaciona agora a equipe. Deixa eu dar uma olhada na equipe da TX agora. Vampira chegou de máquina de guerra, fez a eliminação em cima da Cronos, trabalhou o jogo agora a equipe da TX, trabalhou o jogo, chegou junto, vai procurando aí o próximo ponto. 165-75, tudo tranquilo por aqui ainda, hein? A Vampira foi pra cima da Madame, daquele jeito consegue fazer aí double kill. A Rafa Flex vem rotacionando, agora o ponto é ali na região da cozinha, vem chegando junto, vem tentando fazer a eliminação, não conseguiu. Tauriel na insanidade, a Roma foi pra cima, tenta fazer o contest aí, a equipe não conseguiu, tava bem esperta aí, juntinha aí, a equipe da TX. A Madame vai pra cima da Vampira, faz a eliminação, a Madame vem trabalhando o jogo, pegou visão, será que vai ter costinha? Não conseguiu fazer o Ralph, dá uma olhada aqui na chave
Teofana vem tentando trabalhar o jogo, Merlin fez a eliminação de Aniquilador em cima da Madame e a Roma também conseguiu fazer a sua eliminação ali. Vai procurando, contestado agora. Deixa eu dar uma olhada aqui nas equipes. Deixa eu dar uma olhada aqui nas minhas da TX. Vem fazendo a rotação. A Rafa já tá ali de purificador, já começa a purificar. E a equipe da Rela vai dizendo, já cheguei daquele jeito. A Roma de costinha consegue fazer a eliminação. Vem fazendo a rotação agora a equipe da TX. 173, 81, tenta trabalhar o jogo aí, jogando a noite, é Princesa Série A, é campeonato na sua telinha, a gente segue aqui com vocês. Fez o Ralph agora Kronos, conseguiu fazer o Ralph, fez aí double kill em cima da equipe da TX, tenta fazer 3K, não conseguiu. Dá uma olhada aqui na Chofana, a granadinha na mão, vai tentando elevar o jogo aí da TX, vem trabalhando muito bem aí, tudo tranquilo aí, por enquanto pra equipe da TX, trabalhou muito bem o jogo, tá na vantagem, passou dos 100 pontos agora a equipe da Helen. Daquele jeito, na insanidade, Princesa Série A tenta fazer o Ralph, não tem purificador certo aqui, porque a vampira chegou daquele jeito, pegou aquele pixel lindo, fez a eliminação, vai tentando trabalhar o jogo agora a equipe, tenta fazer o Ralph ali, a vampira, vem daquele pique, naquele jeito, na insanidade, olha a Relaflex trabalhando o jogo também, conseguindo fazer as suas duas kills, 2K aí pra Relaflex, trabalha o jogo agora a Merlin, a vampira foi pra cima, olha a Merlin aí, fez aquela eliminação bonita, mas tomou costinha. A Rafa chegou junto. Será que tem triple kill? Triple kill, ué? É triple kill, será? Opa, deu trabalho agora. Deu trabalho. Rotaciona, foi pra cima. Triple kill. 3K da Rafinha da TX. Olha essa insanidade aí. Daquele jeito. 203 aí agora pra equipe da TX. Olha daqui nas meninas da Rela. Vem contestando. Chegou junto a Tauriel de drop shot. Olha essa eliminação. Double kill. Double kill aí da Tauriel, vem trabalhando o jogo, não desiste, Tauriel, 3K na telinha de vocês, hein? 3K daquele jeito, vem na rotação, a Relaflex chegou junto, a Kronos consegue fazer a eliminação, tá tudo agora contestado, tá chegando junto aí, agora a equipe da Hela, hein? Chega junto, tenta trabalhar o jogo, contestar mais, porque a TX vem na insanidade também, já tá todo mundo ali pela região da cozinha, chega junto, tenta trabalhar o jogo, abre aquele pixel lindo, mas foi eliminada, vamos na telinha da Madame agora, vem com a gente, foi pra cima, de prefária, Madame aí, fez a eliminação de KN. A insanidade segue linda aqui. É insanidade linda, é jogão, é princesa, é Hell Sports, é TX, é jogão. Vamos que vamos, trabalha o jogo, vem pra cima, vem buscando. Merlin foi eliminada, vamos na telinha agora da Rafa, né? Tenta fazer aquela eliminação, deixa eu dar uma olhada aqui na Merlin também. Vem tentando pegar posicionamento, foi eliminada. A Kronos chegou junto da Vampira, fez aquela eliminação e a Chofana em cima da Relaflex. Vai trabalhando o jogo agora, vai trabalhando tudo dominado por parte da equipe da Rela. Chegou junto, fez domínio, tá contestado agora. Vamos dar uma olhada nesse conteste. Chegou junto a Relaflex, não deixou barato não. Fez aquela eliminação linda. Foi pra cima agora a Rafa. Consegue fazer a eliminação. A Kronos fez double kill em cima da Roma. Pegou agora o purificador. Tá naquela purificação total agora a equipe da TX. Chegou aí agora a Rafa, vai pra cima. Tenta fazer aí a eliminação. Só purificando aí a Roma daquele jeito. Vamos ver quem leva melhor, tá se aproximando dos 250 pontos agora, a equipe da TX, tudo tranquilo, tudo favorável, tem que trabalhar um pouco mais agora, a equipe da Rela nos contestes, vamos aqui na telinha da Kronos, vem trabalhando o jogo, quanto está a eliminação da Merlin em cima da Chofana de Aniquilador, olha a Kronos, na insanidade, chegou daquele jeito, não deu pra ela, fechou aí 229 a 144, trabalhando muito bem a equipe aí da TX, jogão na telinha de vocês, insanidade, conseguiu fazer os contestes aí a equipe e levou a melhor aí nesse primeiro round, trabalhando muito bem o jogo, contestando muito, chegando junto, nossa sincronização aí, a equipe da TX e levando a melhor aí nesse primeiro round contra a Rela Sports. Vamos botar só uma musiquinha aqui, só para o segundo round, enquanto a gente bebe uma água rapidinho. Sim.
Tivemos um probleminha aqui. Vamos ver se a gente conseguiu resolver. Vamos que vamos, tem um segundo mapa aí. Já foi startada a sala. É nosso TV, já tá comigo aqui, hein? Vamos que vamos. Prepare yourself for the apocalypse. É campeonato pra vocês aí, é Princesa Série A. E a gente já vai naquela insanidade, naquele pique aí pra vocês. Vamos aguardando aí as players entrarem aí. Probleminha técnico aqui, vamos ver se conseguiu ser resolvido. Tudo suave aqui pra mim por enquanto. Você que tá chegando aí, chega junto, que já teve a TX aí levando o primeiro round aí, hein. Opa, opa, teve... Ficou aqui todo mundo? Teve algum probleminha aqui? Acho que vai ter uma sala nova aí, hein? Vamos que vamos! Campeonato, Princesa Série A. Teve algum probleminha aqui? A equipe quitou, a equipe da Rela? Vamos ver o que foi que aconteceu aí. Só pra gente ver o desenvolver desse jogo, né? É jogão, probleminhas acontecem, mas estão sendo resolvidos. E a gente segue aqui, o baile segue junto com as equipes aqui, vamos aguardando. Teve alguma player que não conseguiu entrar na sala. Vamos que vamos, tem segundo mapa aí, já foi startada a sala. The heat is scorching. Forests burned up. The sky colors red. Volcanoes erupt. As we know it, will no longer be there. Be there. Water is gone. Gone. A new era has begun. Prepare yourself for the apocalypse. É isso aí. Teve um probleminha aqui, mas as equipes já estão voltando aí para ser startada aí para esse segundo round aí entre a TX e a Rela Sports. Deixa sua torcida, não desanima, que tem jogão ainda. Quem levou a melhor Pocahontas foi a TX aí nesse primeiro mapa. Insanidade total. Mas vamos pro segundo mapa aí, vamos que vamos. Trocação, insanidade e jogabilidade aqui. Mais uma vez, já foi startada aí a sala. Mais uma vez, vamos ver agora como é que vai se sair aí a equipe da TX e a equipe da Rela, né? Vamos que vamos. Alto nível de jogo aí pra vocês. Alto nível de jogo na telinha de vocês. É Princesa Série A. Vamos que vamos. Tá me ouvindo aí, meu querido amigo Nosso TV? Olá, pessoas. Boa noite a todo mundo que tá chegando agora pra presenciar mais uma noite de jogos aqui pelo Príncipe Série A, né? Então, a galera que tá chegando, não esquece de se inscrever, compartilhar, deixar o like e chamar todo mundo para acompanhar esse grande jogão aí, feito pela TX e pela Rela Sports. É isso aí, já chega fazendo um avanço aqui, a equipe da Rela vem trabalhando o jogo, foi pra cima, tenta fazer o Ralph, mas não conseguiu. A Rela Flex fez, a Rafa Flex fez aquela eliminação bonita, vem tentando trabalhar o jogo agora. A Chofana já vai tentando abrir aquele pixel, o aluno tá responsável pelo clutch, fez aquela eliminação linda em cima da Roma de drop shot. Vem trabalhando aí o jogo agora a equipe, agora só tá a Rafa, né? Só tá a Rafa vai abrindo aquele pixel, tá fazendo plant, só ela agora por parte da TX. Vamos ver o que é que ela vai aprontar aí agora, né? Vem abrindo o pixel, vem rotacionando, pegou visão, tenta fazer o Ralph, não conseguiu. Lagou muito aqui o jogo. 1-0, hein, nós? Vamos dar uma olhada aqui agora na equipe da Rela. Rela Sports aqui, que vem no plant. Vem aí na questão do plant, vem tentando fazer o posicionamento, o avanço agora a equipe. Vem trabalhando aí em sincronia toda a equipe da Rela Sports. Vem tentando trabalhar o jogo, mas a TX já tá de 1-0. Abriu 1-0 aí agora pra TX. Trabalha o jogo, vem na rotação. A Vampira foi pra cima, abriu aquele pixel bonito, fez a eliminação. Vamos ver quem leva melhor. Chegou as meninas da TX daquele jeito. Conseguiu fazer a eliminação. Vamos rotacionando agora só apenas a Cronos. Tomou aquela snipada linda ali. Abriu 1-1 agora, hein? Naquela rotação, naquela insanidade, TX e Rela Sports aí pra vocês.
Segue aqui o jogão, segue jogo na sua tela, segue aqui na telinha da Hela. Vamos aqui na telinha da Kronos, vem fazendo um avanço. A Tauriel já joga o trofezinho ali no chão. Vai aguardando a equipe, vai tentando fazer o um avanço pelo bombsite do ar. Já tem a equipe posicionada, a Merlin chegou junto, fez aquela eliminação bonita ali da TX, abrindo pixel. Tá de suporte hoje a Merlin, né? A Madame chegou junto, conseguiu fazer a eliminação, vem rotacionando. A Tauriel foi pra cima, muito ralfada, foi eliminada. Vem a Luna aqui em torno do trailerzinho. A Vampira chegou junto, conseguiu fazer a eliminação. Madame vem trabalhando o jogo, pegou a visão, foi eliminada. Só a Luna agora, vem na rotação do X1. Quase teve aquele clutch lindo, mas não conseguiu. Foi eliminada 2-1 agora pra equipe da TX. Chegando aí na insanidade, na rotação e na habilidade. Vamos que vamos. Deixa eu dar uma olhada aqui na telinha da Hell Sports. Vamos aqui na telinha da Kronos. Vem fazendo a rotação também. Vamos ver aqui, vamos alternar entre as players. Tauriel já jogou aquela granadinha. Vem fazendo um avanço aí, equipe da Hell Sports. Foi pra cima, tenta fazer o Ralph. A Merlin chegou daquele jeito, tá insana hoje. Deixa eu dar uma olhada aqui nessas aberturas de pixel da Merlin. Já vai com duas eliminações aí. Já vai pro terceiro, quarto round. E a Merlin já com aquelas aberturas de pixel bonita, tá sendo plantado agora. Vamos ver a rotação da equipe, vamos ver como é que se posiciona. Chegou a Madame, foi eliminada, a Kronos também. Só tá a Luna agora naquela mesma região do trailer, vai tentando trabalhar o jogo, vai de pré-fire, chegou junto. Olha essa eliminação bonita, foi de coxinha, que é isso, Luna? Olha essa eliminação aí, abre 3-1 agora a equipe da TX aí na telinha de vocês. Vamos que vamos, campeonato, Princesa Série A, vem trabalhando muito bem o jogo, vai abrindo 3-1 agora a equipe da TX, vem aí nessa rotação, nesses plants, vai defendendo muito bem a equipe da TX. Vamos aqui aguardar, vamos esperar, deixa eu dar uma olhada aqui na Tauriel, vem aqui em torno do plant aqui, vamos site já do B, pegou a visão, foi fazer a eliminação, não conseguiu, vem na rotação, deixa eu dar uma olhada aqui na Relaflex, que merece, fez double kill, a Relaflex agora, pegou aquele red glitch bonito, foi pra cima, 4K da Relaflex, senhoras e senhores, conseguiu fazer a eliminação aí agora, 4-1 pra vocês, 4-1 na telinha de vocês, segue aí jogão na tela, jogou na tela, vem se aproximando aí da vitória, a equipe da TX, será que tem 2-0? Ou será que a equipe da Hela vai de viradinho, consegue fechar aí 6-4 aí pra equipe da Hela Sports? Vamos trabalhando o jogo, na telinha da TX, aguardando ali a Vampira, vai tentando pegar posicionamento, a Hela Flex, ela em torno do bombsite, já vai ter plant da C4, vamos ver a movimentação da equipe agora da Hela, é a equipe que defende, TX tá no ataque, vamos ver quem leva melhor, vem na rotação, vem tentando pegar posicionamento, Xofana já vai abrindo aquele pixel, será que tem jaipada linda da Xofana, vai procurando, vai aguardando, a Xofana da Hell Sports, abriu aquele pixel lindo, conseguiu fazer a eliminação, vamos na telinha da Vampira, foi eliminada, Relaflex rotacionada, foi eliminada também, chegou junto, foi pra cima, pistolinha, não conseguiu fazer a eliminação, deixa eu dar uma olhada aqui na Kronos, faz a rotação, tá chegando junto agora, será que vai ter defuse? Vamos dar uma olhada aqui na equipe, foi pra cima, vai ter defuse por parte da equipe da Hela, chegou junto, conseguiu fazer o defuse aí, fechou aí agora, 4-2 agora por parte da equipe da Hela. Segue jogão aí na tela de vocês, é jogo grande, é TX aqui na telinha, é Hell Sports, e a gente segue aqui, Princesa Série A, campeonato aqui só na Full Level. Vamos que vamos, deixa eu dar uma olhada aqui na Tauriel, já tem granadinha na mão, trofezinho também, vamos ver a Xofana, a rotação das equipes, Relaflex aqui da TX, responsável pelo plant, é a equipe da TX, faz a rotação, já tem o pessoal em torno ali das casinhas de madeira, o plant já tá sendo efetuado aí pela Relaflex da TX, tá plantada aí a C4, vamos ver o avanço aí da equipe agora da Hela, vem trofezinho já no chão, vai aguardando a equipe, se posicionando em sincronia, a equipe da TX vem trabalhando o jogo, vamos ver quem leva melhor, a suporte, a Merlin já tá abrindo aquele pixel ali, vai procurando, Tauriel já abriu aquele pixel bonito, conseguiu fazer a eliminação, a gente vem na rotação, foi pra cima, conseguiu fazer aquela eliminação linda, mas foi eliminada, chegou ali a Kronos, vem também, vem trabalhando o jogo, a equipe da TX vem trabalhando o tempo, a Luna foi pra cima de granadinha, conseguiu fazer a eliminação, a Vampira vai ali pela casinha de madeira, vem esperando, vai aguardando, vai trabalhando o tempo, chegou junto, vai fazer o defuse, foi tentar fazer o defuse, vem a Kronos ali, foi pra cima, olha a Roma aí, chegou junto, agora apenas a Kronos foi pra cima, fez aquela eliminação bonita, fecha aí 5-2 agora pra equipe da
TX. Trabalhou muito bem a equipe da TX, trabalhou o tempo em cima da equipe da Hella e chega aí nesse confronto, né? Chega junto aí, você tá chegando junto com a gente. Vamos que vamos, é jogão, é TX, é Hella Sports. Vai abrindo ali aquele pixel, vai procurando ali a Merlin. Deixa eu dar uma olhada aqui agora na Roma, né? Grande Romita, já responsável aí pelo plant, tá com a C4. Vai rotacionando em torno do bomb site, vai procurando, vai tentando fazer o Ralph ali pela região do meio, pelas casinhas de madeira. A Rafa já fez a eliminação em cima da Luna. Deixa eu dar uma olhada aqui na Rafa. Vai abrindo aquele pixel, vai procurando. DSMT vai procurando ali. E que chegou junto, fez a eliminação em cima da Cronos. E a Vampira conseguiu fazer a eliminação linda também. Vai procurando a Merlin, vai trabalhando o jogo. 5x2, pode ser agora o round da vitória agora. Eita, pixel lindo da Merlin agora. Abriu aquele pixel lindo, conseguiu fazer a eliminação. Foi pra cima da Chofana. E fechou o jogo agora. Fechou 6x2 aí. A equipe da TX jogando muito, trabalhando muito bem o jogo, tanto o ataque como a defesa, e levando a melhor aí nesse segundo round, 2x0 aí para a equipe da TX em cima da equipe da Hella Sports. Vamos dar uma olhada aqui nas equipes, nos MVP, como foi que ficou. Jogão da MVP aí da TX ficou aí a Hella Flex com 7 eliminações, e por parte aí da equipe da Hella ficou aí a Luna com 9 eliminações. A gente fecha aí esse jogão da noite entre TX e Hella Sports. Daqui a pouco a gente volta aí com mais um jogo. Vamos botar uma musiquinha. Vamos aguardar aí um pouquinho para esse segundo jogo. Daqui a pouquinho. Vamos que vamos. Toca, tudo bom?
so fast, all tied up like a captain. I'm onto you. Used to paint on my mind like sending a rainbow, playing it cool. I'm focused in ages and I've no patience. So won't you please? Take you down for a ride. I take you around my life. Jaywalking, crosswalking, lip locking. But you, I know it, you know it, we make it. Olha a gente de volta aí, estamos de volta, estamos começando aí mais um jogão aí na noite, né? Vai ter aí Feb Bard, né? Isso é nosso TV, tá comigo, Enosis? Vamos que vamos, hein? Tá comigo, tá contigo, tá com todo mundo, né? Seja muito bem-vindo, a galera que tá aguardando aí o próximo jogão que vai acontecer em instantes entre o time da Bard contra o time da Feb. As meninas já estão aqui todas... aconchegadas dentro da sala, só aguardando dar o start para esse grande jogo, né? O localizar, não, né?
Zona de Conflito. Isso aqui aí, Rádio Ponte aí, né? Rádio isso, Ponte. Rádio Ponte aí nesse comecinho. Depois vai ter o Sexta Destrói, Localizar e Destruir. É, lembrando que tivemos um probleminha técnico, né, Nozes? A gente já conseguiu resolver, porque a Fuleva é daquele jeito. É uma das melhores organizações, até nesse quesito, conseguiu resolver. E eu acho que vai ter jogão e tá tudo certo por aqui, hein, Nozes? É, tudo certinho ali. Um pequeno problema sim, ali de... Sim. Um leve delay ali na live, um lagzinho, mas isso é coisa de se ajustar, não acontece, né? É aquela, aquele velho ditado, né? Que sabe fazer ao vivo, então tudo é corrigido aí para deixar o mais perfeito possível aí para a galera que quiser acompanhar a transmissão desse grande jogo aí aqui pelo Príncipe Série A. É isso aí, é jogão, você que tá chegando aí, deixa a sua torcida, compartilha a live, tá tudo certo, só sucesso, vamos que vamos, deixa a sua curtida aí também no canal da Fulevel, começou com um probleminha, mas já foi resolvido, foi ajustado e tudo certo, vamos que vamos aí, campeonato Princesa Série A na telinha de vocês, é Feb versus Bardinhos, é jogão, já faz como a Tawane aí, já deixa aí a sua hashtag Next Letícia, Xana chegando junto aí também, hein? Hashtag GoFeb, vamos que vamos, campeonato pra vocês, Princesa Série A, e pelo que eu vejo já vai ser startada essa sala, hein, Nozes? Já vai ser startada, né? Alguns ajustes, né, já vão dar o ok pra começar da início aqui a zona de conflito, que já tá aí, ó. Adentrando ao mapa e pode ter certeza de grande jogo aqui pela galera da Feb e da Bard, né? Então o povo aí no chat começa a mostrar pra quem você tá torcendo, seja o fã, seja a jogadora, e vamos acompanhar aí que é jogão. É isso aí, é jogão, Natalinha de vocês, é princesa, é full level, melhor organizadora aí de campeonato do Brasil. Vamos que vamos, vai ter insanidade, trocação e habilidade, hein, Enos? Daquele jeito. Daquele jeito, a galera que tá chegando aí, ó, clica no botão, se inscreve aqui no canal da Full Level, dá o joinha, compartilha, chama todo mundo pra acompanhar aqui mais um grandíssimo jogo pelo Prince Série A, campeonato de COD Mobile feminino aqui pela Full Level. É isso aí, a contagem tá na tela pra vocês. Vai dar início aí, emoção aqui pra vocês, diretamente do canal da Full Level, Princesa Série A, jogão, é campeonato feminino, vamos que vamos. Segue aqui na telinha já da equipe da Bard, vamos ver a rotação dessas equipes, vamos ver como se posiciona, tenta fazer o avanço, já tem smoke ali por parte da equipe. A Feb já chegou junto, já fez o domínio aqui, foi pra cima ali, a Nalu conseguiu fazer a eliminação, a Liseira também, vem na rotação da agressividade, 4 de HP, hein? 4 de HP, a Paula já pegou um posicionamento ali, vai aguardando, vamos ver a equipe da Bard, tá chegando junto, já abre 10, 11 a 1 agora, chega junto, será que vai ter contest? Jogão na tela, Piquezeira conseguiu fazer eliminação em cima da Paula, e a Letícia em cima da Piquezeira, Gizeira foi pra ali, entrou ali no meio, fez o contest, conseguiu fazer eliminação, 11 e 10, daquele jeito, já começa naquela insanidade, a Paula pegando aquele covezinho, Red Glitch, foi pra cima, tenta fazer eliminação, não conseguiu, vamos aqui na telinha da Aisha, vem rotacionando, chegou junto, contestou, a Bard tá chegando junto, de Hip Fire, já começa na insanidade, já tem a eliminação da Larizeira em cima da Aisha, a Pinkzeira em cima da Nalu, faz a rotação aí agora as equipes, granadinha na mão, já tá cozinhando, Liseira, pega aquele que linda nossa TV, vai aguardando ali, porque tá tudo dominado já por parte da Feb, 32-11, hein, nós? 32-11, o jogo começou muito bom pra Feb, né? Abriu uma certa vantagem aí, mas o jogo tá pegado, tá bem disputado, tá tendo bastante contestação aí pelo time da Bard. E temos que ficar de olho aí, vai ver se a Feb continua mantendo essa pequena vantagem no jogo. É isso aí, chega junto aí, a Feb já dominou tudo, tá no hard point, vai aguardando aí na região da cozinha, enquanto isso é a eliminação da Larizeira, chegou junto, sando espinha, na Nalu Silva fez aquela eliminação ali em cima da Liseira, a Liseira chegou junto, deixou barato, foi pra cima, já dominou tudo aqui, a equipe da Feb de novo, vem rotacionando, olha agora na equipe da Bard, chega junto, foi eliminada, a Xa vem rotacionando, vem tentando fazer o hard point, é o conteste, Barbizeira chegou junto, conseguiu fazer a eliminação, a Letícia vem na rotação, chegou junto, tenta fazer a eliminação, vai fazendo aquele half lindo, não consegue. Vamos na telinha aqui da Liseira, vem na rotação, chega junto. A equipe da Feb vai aguardando ali, vai esperando.
acompanhando aí a rotação da equipe. E aí, vamos ver se a equipe da Bard consegue chegar junto agora. Vamos aqui na Paula. Foi pra cima. Deu aquele drop shot, mas não deu pra ela não, porque a Paula tava daquele jeito. Deu aquela Gabriel, aquele pixel bonito, conseguiu fazer a eliminação. Acha vai na rotação. Vamos ver quem leva melhor. 86 a 14. Vem trabalhando o jogo agora a equipe da Bard. Vai tentando fazer o conteste aí. Tudo dominado aí por parte da equipe da Feb. Vai aguardando agora. Pinkzeira consegue eliminar a Paula. E a Barbizeira, a Tainá. Vem pra cima agora a Barbizeira. Consegue abrir aquele pixel bonito. Consegue fazer a eliminação. Vamos fazendo aqui. Foi pra cima. Acha, ele conseguiu fazer a eliminação. Dá uma olhada aqui na Pinkzeira. Faz a rotação. Double kill aí da Alice em cima da equipe da Feb, hein? É isso aí. Foi pra cima, fez a eliminação. Deixa eu dar uma olhada aqui nas meninas, hein? Rotacionando. Olha aqui na Nalu. Pegou o posicionamento, vai aguardando aí o próximo hardpoint. Conseguiu aí, já tá na região aí da quadra. A equipe da Bard, hein, nós? De 116 a 17. 116 a 17, né? Um domínio consistente da Feb. Percebi que quando elas dominam a zona de conflito, algumas jogadoras ali marotando pra tentar cortar um pouco esse avanço do time da Bard, que tá aparentemente funcionando muito bem, né? 116 a 37, uma vantagem até o momento bem grande pro time da Feb. É isso aí, segue avançando a equipe da Feb com tudo dominada. A Barbizeira chegou junto, fez a eliminação em cima da Nalu. E a Asha foi pra cima também, consegue fazer a eliminação. Deixa eu dar uma olhada aqui na Gizeira, vem fazendo a rotação. A Asha já tá ali, pega posicionamento. Vamos alternando aqui entre essas equipes, grandes equipes que estão competindo hoje. É cenário feminino, é Princess Série A, é campeonato F-Level, na telinha de vocês. Rotaciona agora a equipe, chega a Letícia ali de Cordade, consegue fazer a eliminação. Foi eliminada agora, rotaciona a Tainá. Tenta pegar posicionamento na região da cozinha, tem trocação, Barbizeira. Foi pra cima, double kill aí da Barbizeira, daquele jeito. Chega aqui a equipe da Feb novamente na região do meio. Paula chega junto, Pinkzeira, double kill, daquele jeito. Vamos dar aqui um, vamos deixar frisado aqui, fazendo aquelas eliminações bonitas. A Pinkzeira, ela mesma. Manda uma olhada aqui, já vai 14 eliminações aí nesse primeiro round de hardpoint. Chega junto ali a Barbizeira, fez double kill, tenta fazer um round. Aí já vai pra cima, a Barbizeira, double kill. Olha isso aí, que é isso, hein, nossa? Daquele jeito. Eita, Pinkzeira vem fazendo a rotação, vai aguardando ali, vai segurando esse ponto aí. A equipe agora da Feb vem fazendo a rotação. Deixa eu dar uma olhada aqui nas meninas da Bard. As meninas da Bard tem que contestar mais, tá contestado nesse exato momento. Chegou junto, Ana Lu, foi pra cima, conseguiu, foi tentar fazer a eliminação, não conseguiu. Rotação agora, tá aí na granadinha na mão, tá contestado, vai pra cima. Emoção aqui pra vocês, Princess Série A. Deixa sua torcida e energias positivas aí pra essas meninas que estão jogando fino do fino. 156-73, nada decidido ainda, mas tá tudo dominado por parte da Feb. Chega junto a Pinkzeira, tenta fazer o Ralph, não consegue. Volta, vai pra lá, consegue fazer o Ralph, fecha 18 eliminações. Deixa eu dar uma olhada aqui agora na equipe da Bard. Vem rotacionando, já tá ali no próximo ponto. Já tenta dominar e já chega junto agora. Vai pra cima agora, acha, vem de rotação. Pegou de frente, fez aquela eliminação bonita em cima da Gizeira. Dá uma olhada aqui na Letícia, vem de rotação também. Barbizeira fez a eliminação em cima da Asha, Tainá em cima da Liseira. Vem rotacionando agora, tentando pegar o posicionamento, foi pra cima. Olha, esse Ralph não conseguiu fazer eliminação. Vem tentando trabalhar o jogo agora a equipe da Bard. Eliminação atrás de eliminação. A Nalu de drop shot. Chega em cima da equipe da Feb, consegue fazer a eliminação. Vai pra cima. Rotaciona, contestado. Letícia fez a eliminação em cima da Liseira. Vem daquele jeito. Pistolinha secundária. Vai pra cima. Faz aquela eliminação bonita. Mas é eliminada logo após. Chega junto a Isha de novo. 13 eliminações nas costas. Vai trabalhando o jogo aí a Bard. Vai tentando contestar. Vai na região da cozinha. Vai tentando abrir aquele pixel. Chega junto. Vai procurando. 181-183 por parte da equipe da Feb agora. Deixa a sua torcida agora. Roda aí o chat que tem jogão. Liseira chega junto. Eita, pegou costinha ali, hein? Costinha, mas foi muito roubada. Não conseguiu fazer a eliminação, mas foi eliminada. Vem agora na rotação a equipe da Bard. Tudo dominado ali na região da cozinha agora pela Bard. Agora é a hora, hein, nós? De segurar esse ponto. Agora é hora de segurar o ponto, né, Koi? 80 pontos de diferença aí, Feb ainda na frente, Feb muito mais consistente em suas defesas e no seu, nas suas contestações aí dentro desse mapa, né, Bard, com um pouco de dificuldade para tentar pontuar, mas ainda pode chegar, é só ser um pouco mais efetivo na hora de defender a zona de conflito, que já tem muito jogo pela frente. É isso aí, segue aí, olha a Nalu chegando junto aí de espinho, fazendo triple kill, 3k pra vocês. Barbizeira em cima da Nalu, consegue fazer a eliminação. Rotaciona agora a equipe da Feb, rotaciona a equipe da Bard. Vem tentando pegar posicionamento, vem tentando contestar, chegou junto.
A Liseira fez aquela eliminação bonita de QQ9. É a Liseira da Feb. Pegou aquele posicionamento bonito, daquele drop shot, mas não adianta não. Ela tá inspirada hoje e faz double kill. A Liseira aí da Feb. Vem na rotação agora aí, equipe da Feb. Tá tudo dominado aqui pela região dos veículos. Vamos dar uma olhada aqui na Bard. A Bard tem que chegar junto, tem que fazer o conteste agora. 214 passou dos 100 pontos. A equipe da Bard foi pra cima, não conseguiu fazer a eliminação. Liseira chegou daquele jeito, fez aquela eliminação bonita. Trabalha o jogo agora a equipe da Feb. 222, 124, é emoção, é campeonato pra vocês, é princesa. Vem aqui na rotação a Letícia, tenta fazer o Ralph ali na região, vai rotacionando, dá uma olhada aqui na piquezeira, tenta fazer o Ralph, não conseguiu, na região ali da piscina, vai trabalhando o jogo, hein, nós? 235, 125. 235 a 125, Feb administrando com uma certa folga aí, já encaminhando para os pontos finais, né? Round muito consistente, as meninas entraram forte nas contestações e nas defesas, né? Com muita eficiência aí. E a dificuldade, parece que a Bard não conseguiu se encontrar nesse primeiro mapa. É isso aí, vai rotacionando agora as equipes na telinha aqui da Pink, né? Vai rotacionando, tentando pegar posicionamento. Vem chegando junto aí a equipe. 240, 143. Pegou a coxinha, tava paradinha ali. Parecia ter sido uma queda de internet, mas a Paula não quis saber não. Chegou junto, fez a eliminação. Triple kill. 3K aí da Paulinha da Bard. Vem fazendo a rotação. Eita, 4K é nosso TV. Olha essa insanidade dessa menina. Chegou daquele jeito, a Pink vai pra cima da Aisha, consegue fazer a eliminação. Vem agora a Liseira, vai na rotação, tenta pegar posicionamento, o smoke já tá ali, tá tudo dominado agora por parte da Feb, vem se aproximando da vitória, pegou de costa, fez a eliminação, a Letícia foi pra cima, rotaciona, pistolinha, dá olhada aqui na equipe da Bard, vai pra cima agora, vai buscando, vai procurando aí a vitória da equipe da Bard, chegou a Asha, de hip fight, tenta fazer a eliminação e não consegue, Liseira, chega junto ali, daí consegue fazer a eliminação, vai agora na telinha da Letícia, foi pra cima, tenta fazer a eliminação, não conseguiu, vamos ver quem leva melhor, Liseira fazendo double kill em cima da equipe da Bard, tá tudo contestado, pegou cover, foi pra cima, não conseguiu fazer a eliminação, na telinha da Barbizeira, vai tentando pegar posicionamento, pegou ali aquele Ralph bonito, a Lari fazendo aquele domínio bonito em cima ali do Hardpoint, chegou junto, não vai subir ninguém, hein, Lari, chegou junto, fez a eliminação em cima da Letícia, Paula fazendo a eliminação em cima da Liseira e a Barbizeira em cima da Aisha, hein, vem na rotação agora, pegou posicionamento, foi pra cima, é nosso TV, 280, é nós. 282, momentos finais aqui pelo round, né? Feb continua na frente, Bard luta até o fim, porém tá sendo muito efetiva as meninas da Feb nessa zona de conflito. Destaque aqui pra Barbizeira com 33 kills, jogaço! É isso aí, jogaço, jogão, Pinkzeira, em cima da Letícia, faz a eliminação, Paula chega junto, daquele jeito, olha essa eliminação, 48 de HP, conseguiu fazer a eliminação lindamente, vai pra cima, tá contestado, tenta fazer o Ralph, vai buscando aí a equipe da Bard, mas tá jogo ganho, agora pra equipe da Feb, chega o finalzinho agora, hein, nós, chega o finalzinho aí do jogo, 300, 157, leva melhor a equipe da Feb, hein, nós. Leva melhor a equipe da Feb, 300 a 157. Um jogo aparentemente bem disputado, né? Por mais que a Feb tenha tomado a dianteira aí nesse round e administrado até o fim, né? Parece que o time da Bard não conseguiu se encontrar ali nas kills. Chegou um momento ali que tinha poucos abates pelo time das meninas da Bard. Aí a Feb muito consistente na hora de pegar as zonas, né, os pontos ali, defender também. Um exemplo é que toda vez que a Bard conseguia se antecipar na rotação para dominar alguma zona, quando era feito o conteste pelo time da Feb, a meu ver, não conseguiam segurar muito bem ali a Bard, e com isso ampliando a vantagem e levando, né, no fim a vitória aí, um placar até que consistente, 300 a 157, né, o destaque aí para a Barbizeira com 34 kills, e a Pinkzeira também ficou ali um pouco atrás, 30 kills, e pelo lado da Bard ficou o MVP no nome ali da Nalu Silva com 16 kills, e também vale mencionar aí a Aisha com 22 kills, 1-0 Feb. 1-0, muito bem frisado aí pelo nosso querido Enos TV.
fazer esses comentários aí sobre a equipe da FEB. Foi muito firme aí nos contestes, levando a melhor. E a equipe da FEB é insanidade pra vocês. E agora vai ter Search and Destroy, Localizar e Destruir, nós. Correto, localizar e destruir, né? O Search and Destroyer. É isso aí. Aí, a gente, no inglês fino do puro, esse mapa do localizar e destruir, vejo muitas equipes aí acelerando o round, né? Tentando já ir pra cima, já define o bomb que quer fazer o rush e o plant, né? E também tem times aí com uma característica mais... digamos assim, cadenciada, né? Trabalham bem o tempo, pegam informação, tentam fazer algum pique para ganhar vantagem numérica para depois adentrar o bomb e tentar fazer o plant, né? Vamos ver como é que vai se comportar o time da Barge, né? Já que está na desvantagem, ela precisa ganhar esse mapa para empatar o game e tentar forçar um terceiro jogo aí. E vamos ver também como é que sai a FEB. Se eu não me engano, é a FEB, que é o time da Talzeira, né? Aquela snipe perigosíssima nesse modo localizar e destruir. E vamos aguardar aqui o início e saber quem leva a melhor nesse modo localizar e destruir. Jogão, com toda certeza. É isso aí, é jogão na telinha de vocês. Levou a melhor aí a FEB nesse primeiro round, mas tem mais ainda. Tem localizar e destruir pra vocês. Segundo mapa, vamos que vamos, deixa a sua hashtag. Deixa aí hashtag GoBard, hashtag GoFeb. Tosse pra Feb, deixa aí. E pra Bard, flow do chat aí, de energias positivas que essas meninas merecem. Jogando fino do fino, representando o cenário feminino aqui no campeonato. Um dos melhores campeonatos do Brasil, hein, nós? É full level aqui pra vocês. É princesar. Segue aí, vamos, que vai ter jogão na tela, aguardando aqui os últimos detalhes. Aqui por parte da Feb é a Gizeira, Barbizeira, Talzeira, Larizeira e a Liseira. Por parte da Bard, Nalu Silva, Tainá, Letícia, Paula e a Aixenos. É isso aí, né? Então a galera que tá chegando aqui, não esquece de clicar no botãozinho vermelho, se inscrever aí no canal da Flevel, deixar o seu like para fortalecer muito aí as meninas que estão aqui disputando o Prince Série A para fortalecer o cenário feminino de Call of Duty Mobile. E precisa muito do apoio da galera, não só da galera que vem aí torcer pelo seu time favorito, mas de todo mundo que gosta aqui do COD Mobile. Então, deixa o like, compartilha, mostra para todo mundo aí aonde que acontece os principais eventos do cenário competitivo do Call of Duty Mobile. Com toda certeza, é sinal de qualidade, é full level. Então, chega junto e vamos acompanhar aqui o jogo da Bard e da FEB no localizar e destruir. É isso aí, vamos que vamos. 1-0 FEB aí na telinha de vocês. Tem jogão ainda. E se ganha a Bard agora, tem o quê? Nosso TV? Tem terceiro jogo, que é o Domination. Então a Bard precisa ganhar esse round para forçar o Domination. E aí no Domination, meu amigo, segura coração e com certeza vai ter muita gente brigando pela vitória, né? É instante, vamos começar aí a pauleira. E já começou na telinha de vocês aí agora, FEB. A equipe responsável pelo plant agora, a equipe de ataque. Chega junto já ali, chegando junto toda a equipe, ele em todo o bom site do ar. Vem chegando junto, pegou o visão, abriu aquele pit sobre o que fazer eliminação. Já joga o profzinho ali, deixa eu dar uma olhada aqui, foi pra cima ali. Foi eliminada pela Ashe, deixa eu dar uma olhada aqui na Ashe, que ela tá jogando muito. Abriu aquele pixel ali, a bomba já tá sendo plantada. Dá uma olhada aqui na barbizeira, já tá aqui no plant da C4, vai aguardando agora. Vai aguardando, vamos dar uma olhada na Talzeira. É a sniper que o Enosis gosta, já vai abrindo aquele pixel. Dá uma olhada aqui na Gizeira, foi pra cima, fez aquela eliminação bonita. Vem pra cima, mais uma, não conseguiu fazer eliminação. Rotaciona agora, Letícia em cima das meninas e chegou junto. Conseguiu fazer eliminação, agora só a barbizeira, foi pra cima. Não conseguiu fazer a eliminação. Vai ter defuse aí, é nosso TV por parte da equipe da Bard. Trabalhou muito bem aí a equipe de defesa, hein? Trabalhou muito bem a equipe de defesa na equipe da Bard. Da Bard, não, da FEB, né? Isso. Então, a Bard, isso. Corrigindo, a FEB conseguiu entrar muito bem aí no bombear, né? Jogou ali otimamente. Aquela smoke fez o plant, infelizmente não conseguiu fazer a defesa, defender ali pro bomb. Para evitar o defuse, 1-0 FEB. Bard. É isso
É isso aí, vai trabalhando agora o jogo, a equipe da FEB, chega junto. A Letícia ali da parte, chegou junto, consigo fazer a eliminação. Deixa eu dar uma olhada aqui nessas meninas que tá na trocação insana. Tá na agressividade, chegou a Tainá ali, conseguiu fazer a eliminação. A Nalu vai tentando rotacionar ali, recarrega a arma. Deixa eu dar uma olhada aqui na Paulinha, vai aguardando, vai esperando. Dá uma olhada aqui na Liseira, vem trabalhando o jogo, pegou de frente, tenta fazer a eliminação, não consegue. Agora apenas a Gizeira por parte da FEB. Vem tentando trabalhar o jogo, tá a Gizeira contra a Paula e a Tainá. Vem tentando fazer o Ralph ali na região do bombsite. Vem rotacionando. Tenta pegar posicionamento. Vai rotacionar agora a Gizeira. Será que vai tentar pegar a costinha? Vamos ver o que é que ela vai fazer aí. Já trocou aí pra pistolinha secundária. Vai rotacionando aí. Eu acho que vai fazer o plant. Será que vai ter respeito aí por parte da equipe da Barge? Vai aguardar aí que a equipe da FEB faça o plant, Enosis. Vamos ter que aguardar esse plant. O plant já está acontecendo. Eu acho que as meninas demoraram um pouco ali para fazer o retorno, né? Mas agora que já sabe onde está a Gizeira, vão ter que fazer esse conteste aí para tentar fazer o defuse, quem sabe levar o round. É isso aí, vai aguardando agora a Gizeira, apenas ela por parte da FEB. Vem trabalhando aí o jogo, já tem granadinha ali, foi pra cima, fez aquela eliminação bonita, rotaciona, será que vai ter aquele clutch bonito que a gente gosta de ver? Vai aguardando, vai esperando, pegou ali um covezinho, vamos ver como é que se posiciona, tá a favor dela agora, ela vai guardando, vai gastando tempo, vamos ver quem leva melhor. É a equipe da Bati, chegou junto, a Paula abriu aquele pixel bonito, fez aquela eliminação. Vai tentar fazer o defuse agora. A equipe da Bard, defuse, deu tempo. Abre agora a equipe 2-0, é nosso TV. 2-0 para a Bard, respirando agora um pouco nesse round. Muito bem disputado aí. A Gizeira, acho que ela se precipitou. Ela poderia ter se escondido um pouco mais, enrolado um pouco mais para, quem sabe, tentar empatar o jogo pro time da FEB, mas segue aí, 2-0, Bard. É isso aí, chega junto aqui as meninas, a Liseira foi pra cima. Tenta fazer a eliminação e consegue. A Barbizeira pegou a Pokébola ali, já pegou e já levou daquele jeito. Já levou as meninas ali. Faz a rotação agora a equipe. Pelo que eu vejo aqui, só tá a Letícia. Vamos dar uma olhada aqui nela. A gente já pula pra Letícia. De drop shot. Bem bonito. Fez aquela eliminação linda. Será que tem clutch? Vai pra cima, vai rotacionando apenas ela. Foi tentar fazer a eliminação, mas a Talzeira tava lá. É nozes. Fechou 2-1 agora, hein? 2-1, round muito acelerado aí, a FEB conseguiu se impor agora nesse round, fazendo seu primeiro ponto para tentar se manter viva nesse jogo, né? Então ainda segue 2-1 para Bard, é só concentrar para ver se consegue levar a vitória no localizar e destruir. É isso aí, segue trabalhando o jogo aí, vai trabalhando o tempo aí, a equipe da FEB, vem na rotação, deixa eu dar uma olhada aqui no pessoal, a Liseira vai pegando o cover, vai tentando pegar posicionamento, é finalzinha pra vocês, é FEB, é Bard, será que a Bard leva esse mapa e vai ter um terceiro mapa aí, é nosso TV, vamos que vamos, lá a Liseira já tá daquele jeito, de QQ9 consegue fazer a eliminação, a C4 já tá sendo plantada, vamos dar uma olhada aqui na Liseira, rotaciona, chega junto, vamos alternar aqui entre as players, vamos ver quem leva melhor, pegou aquele pixel bonito, vai aguardando. Vai aguardando a equipe da FEB. 2-1 agora pra vocês. É emoção, é princesa, é FEB aí pra na telinha de vocês e Bard, hein? É nosso TV. Vamos aguardar aqui, né? 3-2 aí. O C4 plantado, apenas a Isha viva no time da Bard. É isso aí, a gente já tá na telinha dela, já vai aguardando, vamos ver o que ela vai aprontar aí. Foi pra cima, tenta fazer a eliminação, não consegue. Não conseguiu, 2-2, tudo igual, jogo pegado, nosso TV. Jogo pegado, 2-2, a FEB tá conseguindo adentrar aí no bombe, plantar, e dessa vez com esse plant conseguiu muito bem fazer a defesa, empatando o jogo. Tá 2-2, mas na verdade 0-0, né? Tudo igual, não tem nada decidido. Vamos acompanhar esse jogão. É isso aí, a gente já vai na rotação das equipes. Vamos procurando aqui, já tem Ralph ali na região do trailer. Vai tentando pegar posicionamento da equipe agora. E a gente segue na rotação também. As meias já jogou o trofezinho ali no chão, a Talzeira já abriu aquele pixel bonito. A Paula já chegou junto, já faz aquela eliminação. Vai abrindo aquele pixel, duas eliminações aí por parte da Paula da Bard. Vem rotacionando as equipes, já tem plant da C4 aqui por parte da Barbizeira. Vamos ver como é que se comporta aí, a equipe da FEB e a equipe da Bard agora. Tá tentando fazer o plant, vamos que vamos. Dá uma olhada aqui na Lariseira, vai na rotação,
posição. Vem tentando pegar posicionamento aí. A equipe da FEB toda posicionada ali em torno do trailer. Vamos ver quem leva melhor. Já abriu aquele pixel ali, a Talzeira. Vai procurando. Vai abrindo pixel bonito de snipe agora. Vamos aqui na telinha da Isha. Vai procurando, vai aguardando. Já fez aquele Ralph lindo. Olha a eliminação aí. Olha a eliminação aí. Vamos aqui na telinha da Paula também. Vai abrindo pixel, vai aguardando. Vai tentando pegar o pixel ali. Tenta fazer. O Ralph não consegue. Vamos seguir aqui na Barbizeira. Barbizeira e Liseira. Vem trabalhando o tempo agora a equipe da FEB. Foi pra cima. A Barbizeira fez a eliminação. Foi pra cima. Será que vai ter aí? Triple kill da Barbizeira? Será que vai ter? Vamos olhar aqui na Paula. Só ela agora. Só ela agora. Olha o pixel aí. É nosso TV. Abriu aquele pixel bonito. Vai procurando. Mas não vai dar tempo, não. Trabalhou muito bem o tempo aí a equipe. É nosso. Fechou 3-2 agora. Ótimo round pelo time da FEB, conseguiu fazer um plant, adentrou ali quando o C4 já ali no bombear e apenas deixaram a bar de vir para cima, né? Foi muito, muito lindo esse round, muito bem trabalhado, o posicionamento das meninas da FEB é excepcional, né? 3-2 viraram, a gente tem que ficar de olho nesse placar aí. É isso aí, vai aguardando aqui a equipe da Bard, a equipe responsável pelo plant. E a gente já segue aqui na telinha deles. Vem de rotação, quase pega aquela granadinha ali, mas ela conseguiu se esquivar. A Paula abre aquele pixel bonito, senhoras e senhores, fez a eliminação. Vai procurando, 4 eliminações aí é suporte. Mas foi eliminada, vem na rotação, chega junto agora a Letícia. Vai tentando pegar posicionamento, a Lariceira pegou aquele posicionamento bonito, conseguiu fazer a eliminação. Tá 2x2 agora, vem trabalhando o jogo aí agora a equipe. Vamos ver quem leva melhor, a equipe de defesa e a equipe de ataque. Tá fazendo aí o plant da C4, a Letícia. Fez o plant, respeitou o tempo, a equipe da FEB. Vai chegar junto agora, vem fazendo no avanço, daquele jeito. Vai tentar abrir pixel agora, sniper. Vem daquele jeito, hein, nós? Vem daquele jeito, tenta abrir o pixel, não consegue. Foi eliminada. Fecha aí agora. 3-3, jogo puxado, hein? Jogo muito disputado, 3-3, né? A Bard consegue adentrar e o Bomb B fazer o plant defender muito bem, né? Ali no 2x2, Bard levou a melhor, empatou o jogo, tudo igual. É isso aí, vem trabalhando pela região do meio, a equipe da Bard. Já tem região do trailer também, região do trailer já tá ocupada. Trofezinho já tá no chão, vem de rotação aí, a equipe vem trabalhando o jogo, vem trabalhando o tempo. Tem granadinha ali, a Nalu é responsável pelo plant. Vai aguardando a equipe, vai aguardando, vai esperando um pouquinho a equipe da Bard responsável pelo ataque aí nesse quarto round, hein. Vem pra cima, tem eliminação, Liseira foi pra cima de QQ9, consegue fazer eliminação. Rotaciona agora a equipe, se segura um pouco agora a equipe da Bard. Foi pra cima! Cima, Letícia! Fez double kill! Double kill aí da Letícia! Ficou apenas a Isha agora! Vai pra cima, faz uma eliminação! Tá daquele jeito! Vai fazendo um avanço, vai buscando aí a vitória, a equipe da Bard! Vamos que vamos! É a Aisha aí contra a Gizeira e a Talzeira, hein, nós? 2x1. Vamos ver se a Aisha, né, que tá com pequeno destaque aí pelo time da Bard, consegue o clutch, né? O C4 tá caído ali. As meninas da FAP estão jogando direitinho, estão marcando o C4 e esperando o avanço da Aisha. É isso aí, ela rotaciona, já foi muito ralfada ali, 20 de HP, vai procurando, vai abrindo mira de prefire ali, porque tá difícil agora. Será que tem clutch? É a Isha da Bard, é ela que tá responsável por esse finalzinho agora de jogo. É ela quem decide, não tem nada decidido ainda, ela vai decidir agora esse round, hein, nós? Vai procurando, vai aguardando, vai tentando pegar posicionamento, vamos ver o que, é que ela vai fazer aí. Vai na rotação, passou ali por ela, pegou aquele costinha linda da Talzeira, fez a eliminação. Vem procurando, vai buscando. Vai buscando muito ralfada, não conseguiu fazer a eliminação. Fez aí 4x3 agora, hein, nós? 4x3, que jogo disputado que estamos vendo aqui. A Aisha tentou até o fim ali. Acho que ela fez o pique certo em cima da Talzeira, sabendo que ela é perigosa com aquela sniper dela. Quase foi abatida no 2x1. Tentou igualar, mas infelizmente foi eliminada ali pela Gizeira. 4x2, FEB. Tem que buscar essa vitória, a Bard. É isso aí, vem buscando aí, é a Bard. É a Bard aí que tá responsável pelo plant. A equipe de ataque vai abrindo aqui, pixel bonito. Vai procurando. Vamos dar uma olhada aqui na Letícia também. Vem de rotação, na Lu paradinha ali. Chega junto agora. De QQ9 pegou costinha. Pegou costinha da Liseira. Vem daquele jeito, faz double kill a Liseira agora. Pistolinha secundária. É a
Paula da Bard, né? Chegando daquele jeito, fazendo aquelas eliminações bonitas. Tá 3x2 agora. 3x2, procura aí. Vai abrindo pixel agora, Paula. Vai aguardando. Olha aqui na Tainá como é que ela tá. Tá esperando também. 4x3. Tudo, não tem nada decidido ainda. Mas deixa sua torcida, Enos. Vamos ver quem é que leva melhor agora. 3x2. E aí, Enos? 3x2, o C4 tá caída, se eu não me engano, né? A Feb tá fazendo o mesmo trabalho do round anterior, tá apenas guardando o C4, aguardando e esperando o avanço do time da Bard pra tentar fazer o pique, quem sabe levar esse round e aí abrir uma vantagem e botar uma pressãozinha em cima da Bard, né? Tem que trabalhar muito bem esse round. É isso aí, já pegou a visão da Tainá, foi pra cima, olha a eliminação aí na telinha de vocês, muito ralfada agora, vai tentando pegar posicionamento, foi pra cima, Talzeira abriu aquele pixel bonito, agora tá 2x1 agora, tenta fazer o Ralph, tá ali já na região do bombsite, vai aguardando, vai procurando, vai rotacionando agora a Tainá, nada decidido, foi decidido agora pela Talzeira da Feb, fecha 5x3, é nosso TV, será que é o round da vitória? Será que é o round da vitória da Feb? 5x3, a Bard jogando com muita raça, mas ali a Talzeira, quando tá no round, é sinal de perigo, né? Ele conseguiu eliminar 5x3 aí pra Feb. Vamos ficar de olho que ainda pode surpreender. É isso aí, vamos ver se tem a Bard fecha agora 5x4 ou fecha agora 6x3. Vamos ver qual é a decisão, o que é que vai ter. Paula vai trabalhando o jogo, tá ali pela região do meio, Letícia vai aguardando. Vai trabalhando o jogo agora um pouco mais a equipe da Bard e a gente segue aqui com elas. Elas responsável a equipe de ataque agora, responsável pelo punch da C4, vai tentando trabalhar o jogo. Vamos alternando aqui entre as jogadoras, entre as players. Pode ser o round da vitória aí pra equipe da Feb ou pode ser aí 5x4 para a equipe da Bard, né, nós? Vem trabalhando um pouco mais o jogo, vem em torno aqui do bombe, nas casinhas de madeira, na lua vem tentando trabalhar o jogo também. Vamos alternando aqui, Letícia tenta fazer o avanço, vai voltando, rotacionando. Tainá tá daquele jeito também, vai esperando um pouquinho, vai trabalhando um pouco mais agora o jogo, a equipe da Bard, vai usando o tempo ao seu favor, hein, nós? Sniper! Sim, o round bem cauteloso pelo time da Bard, ela sabe que precisa pontuar, né, agora para não dá o jogo aí na mão da Feb. É isso aí. Lembrando que se a Bard ganha agora, tem o terceiro mapa aí, Domination, né? Já abriu o pixel aqui a Paula. Já pegou a visão. Já vai tentando fazer o avanço ali agora a equipe. Na região do trailer. Tem a Letícia, tem a Nalu Silva. Vem de rotação agora a equipe da Bard. Vai aguardando um pouquinho. Letícia é responsável pelo plant. Vai ali segurando. A Letícia já fez a sua primeira eliminação. Conseguiu fazer a eliminação. Conseguiu avançar em torno do bombe. Já conseguiu furar aí a defesa. Vai ter plant agora. Vai ter plant. Pelo que eu vejo é que só tem a Larizeira da Feb. Só ela. Foi pra cima tentar fazer o Ralph e não conseguiu. Não é agora. 5x4, hein, nós? 5x4, que round lindo de se ver ali na cautela. Que sangue frio das aí pelo time da Bard. Trabalharam excepcionalmente o tempo dentro desse round. Garantido o ponto aí, adiando aí, quem sabe. A possível vitória da Feb 5x4, não tem nada decidido, é jogão aí na tela de vocês. É jogão, é Feb, é Bard. Vem rotacionando agora as equipes, vai trabalhando de novo aí o jogo, a equipe da Bard. Será que tem 5x5, Enos? Será que tem 5x5? Será que eles vão fazer esse cajinho, deixar aquele coração daquele jeito? O pessoal que já tá aí na live, na torcida, deixa sua curtida aí no canal aqui da Full Level. Vamos que vamos, porque tem jogão na tela. Vem de rotação as equipes, dá uma olhada aqui na Talzeira, vai abrindo pixel. A Talzeira tá daquele jeito, suporte ali da Feb. Liseira vai aguardando, vai fazendo aí a defesa. Vamos ver o que faz aí a equipe da Bard. Será que vai furar essa defesa aí da Feb e vai fazer 5x5? É emoção, é campeonato na telinha de vocês. Vamos ver como é que se sai. Vamos aqui na telinha da Nalu Silva, vai aguardando, trabalhando o jogo a Bard. Sabe que pode empatar aí agora a Bard, pode voltar. Pode voltar e deixar aí a Bard, a Feb deixar de 2x0, né, nós? Vamos ver o que é que elas fazem aí agora. Vamos ver o que elas fazem, aí o round muito trabalhado mais uma vez aí pelo time da Bard, cautelosa, né? A Talzeira já fez a eliminação da Paula, estamos no aguardo para saber onde vai ser o rush e o plant da C4. É
isso aí. A Larizeira já foi pra cima da Ana Lu Silva. Conseguiu fazer a eliminação. Será que é agora? Será que a roda da vitória é pra Feb? Tá tentando fazer o plano. Foi pra cima, consegue fazer a eliminação. Rotaciona, vai aguardando agora. É a Letícia e a Tainá contra 4 aí da Feb. Será que é o roda da vitória? Você que é torcedor da Feb, já deixa sua torcida. Da parte também foi eliminada pela Talzeira de Granadinha. Jogando fino. Não deu, apenas a Aisha agora. Acabou. É a nossa TV. 6-4 para a equipe da Barge aí, fechando esse jogão da noite. 6-4 e que jogo, senhoras e senhores. Que jogo, que falar de Barge e Feb. O que falar de Feb e Barge nesse mapa do localizar e destruir, disputadíssimo até o fim. Né? A Feb aí que conseguiu abrir uma pequena vantagem, mas a Bard ali trabalhou rounds importantíssimos, né, no tempo, na informação, buscaram o abate. Tá? Os números mostram aí o tanto que as meninas da Bard lutaram pelo lado da Bard. Letícia aí com destaque com 12 kills, a Aisha também com 12 kills, e ali o equilíbrio do time da Feb, né? Gizeira, Barbizeira, Liseira, a Larizeira e a Talzeira com a sua snipe ali impecável, né? Conseguiram levar esse round. Round muito técnico, muito estudado. Ali quando precisaram do ponto, a Barge trabalhou ali na cautela com sangue frio. Foi até o último instante para avançar, fazer o plant. Mas infelizmente aí não conseguiram hoje superar o time da Feb nesse mapa do localizar e destruir. Lindo jogo, só tenho para falar isso, lindo jogo. Que jogo foi esse até o fim? Disputa, foi 6-4, mas foi um jogo muito pegado, lindo de se ver. Jogão assim, você só vê aonde? Aqui no Prince Série A. É, parabéns às meninas aí dos dois times. Parabéns aí, a equipe da Feb jogou o fino do fino, a equipe da Barge não ficou por baixo, jogou, foi buscando partida por partida. Aí, meus agradecimentos à equipe da Full Level também, jogão aí dessas equipes que vem representando o cenário feminino. Volto a frisar, essas meninas jogam muito, estão representando muito bem o Call of Duty Mobile nesse cenário feminino. Barbizeira com 7 eliminações aí por parte da Feb e por parte da Barge, a Letícia com 12 eliminações. Ficando aí pra vocês as MVPs, quero agradecer desde já cada um que acompanhou aí os jogos da noite. A gente pede desculpa por algumas coisas que aconteceram no comecinho, entre o primeiro jogo, mas é assim mesmo, acontece sempre, problemas técnicos, mas a gente tenta levar o melhor pra vocês, resolver, e a equipe da Full Level é sempre muito ágil, conseguiu resolver, solucionar o problema, e a gente conseguiu passar pra vocês aí esse jogão entre a Bard e a Feb, jogando fino do fino, representando muito aí o cenário pra vocês. Muito obrigado você que curtiu, você que chegou junto com a gente, e até a próxima, né, nossa TV? É isso aí, finalizando aqui mais uma noite com grandes jogos pelo Prince em Série A, né? Feb e Bard, teve também o time da Toxic e da Hela, dois grandes jogos. Agradecendo a galera que chegou aí, que assistiu, que compartilhou, que deixou o like, que se inscreveu. Segue a Full Level também lá no Instagram, né?